Podcast, Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Shalom a todos. Shalom, né? O professor de Hebraico tem que falar hebraico, né? Senão, senão quem mais é um grande, É uma grande alegria para mim estar aqui com vocês. Eu já tive pregado aqui, né, na parte da manhã, em alguns meses. E é uma grande alegria estar aqui com vocês novamente, estar também revendo, né, o pastor Micael, né? Micael hebraico. E também o, o nosso querido a esposa dele, né, e, e a família e também. Nosso querido Samuel, né, que eu carinhosamente chamo de Shimuel. Chimoeiro também, né? Tem que gastar o nosso hebraico, né, Chimoeiro? Tem que começar a gastar. Ele já está lendo em hebraico, já, devagarinho, mas já está conseguindo ler, já está conseguindo compreender algumas coisas, né? Daqui a pouco ele vai estar tá ensinando aí hebraico para os irmãos também, né? É, como o pastor Michael disse, eu trouxe aqui alguns livros, estão ali. Tem poucos exemplares, eu quero dar destaque a esse aqui, que tem, tem mais dois exemplares ali. e Nesse aqui é para quem deseja ser pregador ou já é pregador. E ele, e nesse aqui, eu, que, o livro que eu escrevi, eu ensino uma modalidade diferente de pregação. É a pregação narrativa dentro da nova homilética. Tá? Então, se você desejar, você pode adquirir o livro. E baseado nesse livro aqui, tem um curso gratuito no site da editora Contextualizar, www.contextualizar.com.br. Ali você acessa o um curso gratuito, totalmente baseado, que é um resumo desse livro aqui, de 400 páginas, tá bom? Então, esse aqui é bem interessante para você que deseja pregar a palavra. E se você desejar também, tá o meu comentário do Salmo 23 ele é totalmente comentado palavra por palavra, versículo por versículo, à luz da língua original hebraica. Então vai ser também uma compreensão bastante profunda que você vai ter do Salmo 23, que é o conhecido Salmo do pastor. Eu também tenho um livro publicado do Salmo 91, mas ele já se esgotou na primeira impressão dele. Eu ainda vou encomendar a segunda impressão. Mas não fique chorando, não fique triste, se você quiser o Salmo 91, também faça contato comigo, que é um jeito de você fazer uma encomenda do Salmo 91. O único exemplar para você, você pode fazer esse, essa encomenda também. Tá Legal? Bom, peixe vendido. Agora nós vamos estar meditando na palavra de Deus. Eu quero convidar você, quero convidar você a abrir a palavra de Deus em lamentações. Lamentações de Jeremias, capítulo 3. Nós vamos ler o versículo 22 e o versículo 23. Lamentações, capítulo 3, versículos 22 e 23. Lamentações 3, 22 e 23. É um texto que nós conhecemos bem, e nós queremos meditar nele nessa noite. E diz assim: As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as Suas misericórdias não têm fim, renovam-se cada manhã, grande é a tua fidelidade. Amém? Esse texto, meu querido, fala muito ao meu, ao meu coração, especialmente no contexto em que ele está inserido. A gente que costuma ler a palavra de Deus, é sempre bom, é uma recomendação, que a gente faça a leitura e o estudo da palavra de modo completo, de modo o mais profundo possível, inclusive conhecendo e levando em conta. Levando em conta o contexto original da passagem. Então a gente começa a perceber aqui que esse profeta Jeremias era um profeta que sofreu muito, era um profeta que lutou muito para poder cumprir a vontade de Deus na sua vida, especialmente profetizando a um povo, o povo de Israel, que estava vivendo uma rebeldia muito séria na sua história. A repudia da idolatria, além de outros pecados também, pecados envolvendo falta de justiça, a prática né, da injustiça, a prática idólatra, enfim. Mas o principal deles era a idolatria. E esse texto fala para a gente sobre situações muito próprias da vida humana que a gente enfrenta, que são situações que... Nem sempre a gente tem a clareza mental que a gente acabou provocando certas situações e dificuldades que a gente acaba enfrentando. E temos aqui uma passagem que mostra para a gente qual a postura ao ser, a ser usada por o um homem de Deus que não havia pecado junto com o povo. Mas que, por estar inserido na comunidade de Israel, esteve lidando com essa situação, inclusive enfrentando dificuldades. Ora, a, a, a nossa igreja aqui, Temervan, São Gonçalo, passou por um período que a nossa irmã comentou aqui um período de lutas envolvendo achar um local especial, específico para adoração. E, de fato, agora a nova fase que essa igreja vai estar adentrando é uma fase de bênçãos. É uma fase de muita luta ainda, de muito trabalho, mas ainda assim estarão colhendo o fruto de um trabalho intenso que os irmãos têm produzido. Isso é, é gratificante, isso é bom. Você olhar para o fruto do seu trabalho e ver, olha, valeu a pena, valeu a pena o esforço, valeu a pena eu estar me dedicando tanto tempo, valeu a pena porque hoje eu consigo trazer, de baixo, é, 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 nas minhas costas, na verdade, eu consigo trazer os molhos da vitória, eu consigo tra trazer aquilo que eu pude colher. E essa é a bênção que o Senhor tem derramado e tem trazido para essa igreja. Essa é a bênção que o Senhor tem trazido para vocês, irmãos, que estão semeando aqui e agora vão estar semeando em outro lugar e colhendo os frutos abundantes da bênção que o Senhor preparou para vocês. Mas em nossa história de vida, nem sempre é assim. Nem sempre lidamos com uma vitória tão patente, tão clara, tão aberta, tão abençoadora. E como lidaremos, então, nos momentos de dificuldade, de tristeza e de luta? O profeta Jeremias, na sua história, teve momentos muito sérios assim. E o seu ministério, em especial, era um ministério que foi pautado pela pregação e as pessoas para as quais ele pregava. Não queriam ouvir a mensagem do profeta. Por quê? Porque o profeta não falava o que as pessoas queriam ouvir. Sabe aquela história de você não receber a palavra de bênção de Deus? Então, o profeta que é sincero, o profeta que é verdadeiro, se Deus não mandou falar, ele não fala. Pois é, só que fizeram pressão para que ele falasse algo que Deus não mandou falar. E, e, então o profeta Jeremias estava colhendo as dificuldades e as acruras desse tipo de ministério, ministério de só falar o que Deus de fato mandou ele falar. E olha que interessante que no seu livro inteiro de Lamentações, o livro de Lamentações é o livro em que trata de uma forma literária de mostrar o quanto o autor, o profeta, está triste. O quanto o poeta está triste. Ele fala isso de modo literário. E nesse trecho aqui, nós vemos um versículo interessante, que é o versículo anterior, o versículo 21, que é o ponto-chave de virada. Do capítulo 1 de Lamentações até o capítulo 3. Versículo 20: o profeta está lamentando porque ele só consegue ver a desolação a seu redor. Ele olha para um lado, olha para o outro e vê desolação, vê tristeza. Vê Israel sendo colocado futuramente em barrancos pela conquista do Império Babilônico, o Império de Nabucodonosor, o grande conquistador do mundo antigo. Mas no versículo 21, temos o ponto-chave de virada, quando, de fato, Jeremias começa a enxergar a sua realidade, agora sim, com os olhos de Deus. Veja o versículo 21, o texto diz: Quero trazer à memória o que pode me dar esperança. Eu quero trazer à memória. Aquilo que me dá esperança. E o que é que ele queria trazer à memória? O versículo 22 mostra para a gente. E aqui, quando, no versículo 21 ainda, o profeta fala em esperança. Ele está usando aqui o termo hebraico chamado tiquivá. Hoje você vai repetir comigo, vai aprender hebraico comigo também. Além do Samuel, você vai aprender hebraico comigo. Repete comigo, tiquivá. Tikva. Esperança. Sabe o que significa t'ikiva? Esperança é muito maior o significado. Porque t'ikiva vem da raiz hebraica cavá cavá é corda ou linha. Guarda o que eu vou te falar agora. A esperança é quando você tem o seu coração atado ao coração de Deus com uma corda. E aquilo que Deus te promete, as promessas de Deus para a sua vida, você consegue ser puxado por Deus por essa corda. Como a própria Bíblia diz, que eu vos atraí com laços de amor. O laço de amor é a esperança que liga o meu coração às promessas do coração do próprio Deus. Então o que o profeta está dizendo é que ele quer trazer a memória não aquilo que ele está vendo ao seu redor porque aquilo só traria tristeza angústia depressão, mas ele quer trazer a memória que podia renovar a esperança no coração dele e o que é essa renovação de esperança o versículo 22 diz ele quer celebrar se o seguinte. Que as misericórdias do Senhor são a causa de nós não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. E aqui o profeta está se referindo a outra metade, a outra parte da nação. Porque aqui o reino estava dividido antes dos cativeiros. E então o, o reino do norte, capital Samaria. Já havia sido dominado e já havia sido dizimado pelos assírios. Não sobrou ninguém para contar a história. Não sobrou ninguém para se lembrar daquilo que Deus havia feito no passado. Então, ele queria uma sorte diferente para quem ele estava profetizando: que era a nação de Judá, o Reino do Sul. Que estava prestes a ser levado cativo pelo, pelo Império Babilônico. Então, o que ele está dizendo aqui? Ele está dizendo que o que vai renovar a esperança no coração dele, atando novamente o seu coração, as cordas do coração de Deus. O que ele está dizendo é que ele vai se lembrar que as misericórdias do Senhor são a causa deles, o reino de Judá não ser consumido como o reino do norte foi mas o que ele está dizendo aqui também é o seguinte que a palavra que aparece aqui para misericórdia você vai se acostumado com isso no hebraico nem sempre tudo é o que está em português em hebraico não é misericórdia literalmente que está a palavra que aparece no hebraico aparece duas palavras aqui que o texto de Almeida traduz com misericórdia duas vezes. Não é que esteja errado, mas não é preciso. A primeira palavra que aparece, que é essa primeira vez em que aparece a palavra misericórdia, as misericórdias do Senhor, acaso não sermos consumidos, aqui, a palavra que aparece é reset. Reset, em hebraico, significa amor leal. Amor Verdadeiro a lealdade. Então, quando ele diz que as misericórdias do Senhor são a causa de nós aqui não sermos consumidos, ele está dizendo que o amor leal de Deus sobre o seu povo, sobre a nação de Judá, é a causa desse reino de Judá. Não ser consumido, não ser dizimado, não ser destruído, não ser espesinhado, não ser sapateado, não ser envergonhado, porque Deus está zelando pelo povo que ainda permanece fiel à sua palavra. Permanecente e fiel, ele será protegido. Ele será preservado, ele será cuidado, e isso renova a esperança do nosso coração. E por que isso renova? Porque ele diz: o amor leal de Deus com aqueles que estão debaixo da sua aliança, ele é a única causa da nação não ser destruída. E quando você percebe. A história do remanescente fiel de Judá, e você compara com a história do Reino do Norte e Israel, você percebe que não houve nenhuma liderança no Reino do Norte que salvasse, que pudesse trazer algum tipo de encanto ao coração de Deus, que achasse graça ao coração de Deus. Mas no Reino do Sul, ainda que também estivesse em pecado, Existia um reis que iam revezando alguns que eram fiéis, outros que não eram fiéis, e havendo esse revezamento. E é justamente por esses reis fiéis, pela aliança que Deus havia feito com Davi, de dali continuar a descendência de Davi reinando sobre Israel, é que Deus, então, por esse amor leal pelo seu povo, preserva que estava em cativeiro justamente na Babilônia. Meu irmão, pela luta que você enfrenta, se você está em aliança com Deus, você pode guardar no seu coração essa verdade. Não importa a luta que você enfrente, não importa, não importa o tipo de, de vácuo que você vai entrar, Deus tem poder. De amar você de modo leal e verdadeiro, de proteger você, de cuidar de você, porque ele tem uma aliança com você. Amém? tempo Tembono, sobrevivente do. É, sobrevivente do Holocausto Nazista. Ela, uma, ela disse o seguinte certa vez: que não há buraco mais profundo. Que Deus não possa tirar você de lá. A família dela toda foi dizimada no, no, no campo de concentração nazista. Mas ela, por misericórdia de Deus, sobreviveu. Era uma cristã. Ela sobreviveu. Simplesmente porque teve, ela ela e sua família tiveram a coragem de estar em plena época na nazista na Polônia. Estarem salvando e preservando famílias e famílias de judeus que estavam fugindo das perseguições de Hitler. E ela fez um lugar chamado Refúgio Secreto. Ela fez uma parede falsa na sua casa, e nessa parede falsa era um corredor estreito quando os nazistas vinham procurando naquela área todos os judeus que estavam ali morando. Correu para essa parede falsa, era o um refúgio secreto, e muitas vidas de judeus foram salvas por causa dessa família Tembon. E Core Tembon foi a única da família que sobreviveu. Vivemos hoje em dias difíceis, inclusive para aquele que pertence à fé judaica. Nós, que pertencemos à fé judaico-cristã, também lidamos com perseguições no mundo hoje. Essas guerras que, que existem no mundo, especialmente a guerra de Israel contra os povos antissemitas que querem destruir Israel no mapa. Nós, juntamente com eles, nós lutamos e enfrentamos preconceito, lutamos contra esse tipo de perseguição contra a nossa fé. Mas o texto é muito claro ao dizer. Que o amor leal de Deus é a única causa de nós não sermos consumidos, porque de verdade as suas misericórdias não têm fim. Aqui é outra palavra que aparece no final do versículo, a palavra Raham, que significa misericórdia de verdade. O amor àquele que está em situação de miséria. A misericórdia de Deus, mas primeiro se refere ao amor leal. E o que acontece no versículo, no versículo 23? Essas misericórdias, esse amor leal, renovam-se a cada manhã. Elas recebem o um renovo, porque elas não ficam velhas. Elas são eternas, mas não ficam velhas. Elas não perdem viço, não perdem força. Elas se renovam. E quando? A cada manhã. Então a cada manhã. Quando eu acordo. Quando eu me preparo para o novo dia. As misericórdias. O amor leal. É renovado sobre a minha vida. E eu passo a ter força. Para lutar. Nesse novo dia. Porque eu fui renovado pelo Senhor. Lá em Isaías 40. A gente lê o seguinte. A gente lê. Que nós podemos confiar no Senhor, eu posso ter as minhas forças renovadas por Deus, renovadas a tal ponto que eu consigo correr, eu consigo voar, ainda que eu estivesse cansado no dia anterior. E é muito interessante o texto, como aparece em hebraico também, em Isaías 40, quando o texto diz. Na verdade, literalmente, que nós estamos trocando de forças com Deus. Lembra que o versículo diz que eu posso voar como águia? E como é que a águia consegue voar? Porque ela troca as suas forças. Ela se renova e é um processo doloroso para ela. A águia parte na pedra com o seu bico velho para que depois nasça um bico novo, renovado, forte. E ela tem uma sobrevida. Mas antes de fazer isso, ela vai com o próprio bico velho arrancando as suas penas velhas. Isso sangra, isso dói, isso machuca. E ela passa pelo processo doloroso do renovo. E depois do seu período de quarentena, a nova pena vai nascendo. O um novo pico vai nascendo. As suas garras já deformadas pela idade que ela também quebra. Vão nascendo novas garras. E depois a águia tem um período de sobrevida. Aquele que confia no Senhor não se cansa. Não fica exasperado. Não perde fôlego. Porque ele troca as suas forças pelas forças do Senhor. Ele troca as suas forças pelo poder inabalável, inesgotável, do Deus Todo-Poderoso que tudo pode fazer. A luta que você enfrenta na sua vida, a luta que essa igreja enfrenta agora para mudar para uma nova etapa no seu ministério, todo esse esforço vale a pena, todo o cansaço que você sente, depois você pode vê-lo renovado pelo poder do próprio Deus, por esse amor leal, o amor verdadeiro de Deus em favor do seu povo. Queridos, a palavra amor leal, portanto, amor verdadeiro, é apresentada na Bíblia como uma manifestação prática. Por que eu estou dizendo isso? Porque em nossa cultura aqui no Brasil, a gente sempre pensa que o amor é apenas um sentimento. É, para qualquer um aqui que é casado há mais de 10, 20 anos, sabe que nem todo dia você acorda com coraçãozinhos voando quando você olha para sua esposa, quando você olha para o seu esposo. Não é? Os coraçõezinhos voando como se fossem borboletas, rosas. Não é? Às vezes vai ter dia que você não vai ter esse amor todo, porque o dia a dia às vezes torna a nossa vida cansativa. O seu filho adolescente também nem sempre ele vai despertar no seu coração aquele sentimento perene de alguém que está plenamente orgulhoso de tudo o que o seu filho adolescente faz ao longo do dia. Vai ter um momento que ele vai precisar receber um corretivo, não é verdade? Isso tudo a gente vive na nossa experiência de vida. Mas preste atenção numa uma coisa. O amor bíblico, o amor no sentido bíblico, não é apenas uma questão de sentimento. Claro que envolve o sentimento. Mas não é só sentimento. Para as mocinhas e os mocinhos aqui que pretendem se casar o um dia, guarda isso. O amor bíblico requer atitude prática. Então, se alguém falar para você que te ama, que você é a pessoa mais importante da vida desse namoradinho, dessa namoradinha, mas ele não demonstra de modo prático que realmente te ama, você precisa colocar em cheque as palavras dele e comparação com as ações dele, porque o amor no sentido bíblico ele é prático, o amor leal. Ele é demonstrado de modo prático, e a Bíblia está cheia de exemplos desse tipo de amor. Por exemplo, José, quando ele estava naquela situação de vendido pelos seus irmãos, preso, ele pede para o copeiro que ele tenha uma, uma forma que a, a Bíblia mostra aqui, que é uma, uma linguagem figurada que a Bíblia usa. Que é demonstrar amor leal, praticar o amor leal. Isso significa colocar em prática o que você antes havia declarado com a sua boca, de que ama alguém. E aqui José pede para o copeiro que havia sido liberto, para que ele lembrasse de José e tivesse o um amor leal por José, que está apresentando a causa de José para o próprio Faraó porque o copeiro seria restituído enquanto que o um padeiro na prisão foi morto e José havia tido um sonho sobre isso. Jacó também pede para o próprio José, o seu filho, que demonstrasse amor leal a ele em Gênesis 47, quando Jacó morresse. Então José não o enterrasse no Egito, mas o levasse para Canaã e o enterrasse lá no ambiente na das terras da família. Então, ele pede, a, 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 a palavra que ele usa aqui é amor leal. Outra que também se refere a amor leal era uma pagã, a Ab. Quando ela esconde os espias em Josué capítulo 2, ela pede: olha só, lembre-se de mim, é, protejo a minha casa, protejo a minha família. Haja com amor leal em meu favor. Outro que também disse, para encerrar essa parte de exemplos, é Boaz. E quando ele, ele é, é, é ele é apresentado a Ruth, Ruth faz toda aquela cerimônia no mundo antigo, em Ruth capítulo 3, de descobrir os pés de Boaz quando estava dormindo é, perto dele, ali, nos campos de colheita. Quando ele faz, ela faz isso, então Boaz acorda de manhã, percebe o que ela quis dizer, entendeu o que ela quis dizer, e de fato ele fala: Olha, você teve amor leal a mim e a sua sogra. Isso é muito importante, porque você podia ter escondido um rapaz jovem, mas você demonstra amor leal à sua sogra e a mim, eu sendo velho. O amor é demonstrado. De maneira prática. Esse é o amor bíblico. Esse é o amor verdadeiro. O cantor americano. Cantor, cantor judeu americano. Chamado Parur Levin. Ele disse certa vez sobre a essência do amor leal. Ele disse que a essência do sentido de Hesed. É um ato de bondade e amor realizado sem a expectativa de recompensa ou reciprocidade. Então, esse amor verdadeiro, amor leal, amor sincero, é quando você se dedica a alguém e você não espera nada em troca. Esse é o amor de Deus para com o seu povo. Eu quero agora convidar você a abrir a palavra de Deus. Você vai abrir no Salmo 136, versículo 1. Eu vou ler um pouquinho diferente para poder fazer sentido e você Você vai entender o porquê que eu estou pedindo para você ler esse texto. O Salmo 136, versículo 1 diz: Tem graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque o Seu amor leal dura para sempre. E para que você fixe bem esse versículo, eu vou te ensinar a cantá-lo em hebraico. Você quer aprender a cantar esse versículo em hebraico? Quer? Quer aprender? Quando você estiver ansioso, quando você estiver ansiosa ou depressivo, depressiva, quando você estiver em situação deprimente no seu dia a dia, cansado de lutar, e você desejar renovar as suas forças, lembre-se, lembre-se desse cântico. Se você quiser anotar. Se você procurar a internet, você vai achar também esse cântico em hebraico do Salmo 136, versículo 1. Eu vou primeiro ler para você conhecer como é que é a frase. E depois eu vou cantar para você memorizar a letra e a música. Não é difícil, mas tem que ter um pouquinho de esforço, é uma outra língua. Né? Então eu vou ler primeiro. O du ladonai hitov Ki leolam hasto. Conseguiu pegar? Não, né? Eu sabia. Samuel acha que conseguiu, né, Samuel? É mais ou menos, né? Então, Rodu Ladonai donai kitov. Ki, ki leolã rastou. Vou cantar para vocês ouvirem. Rodula ki kitov. Ki le ola hasto, o tu la tonai kitov. Ki le ola hasto, o tu o tu o tu o tu o tu la tonai kitov, o tu o tu. O tu, oh, o tu, la kitov. O tu, la kitov. Keleola hasto. O tu, la kitov. Keleola hasto. Você busca na internet, coloca lá, Rodu, lá, Ladonai Kito, que você vai achar para você se lembrar. Se você conseguir se lembrar, aprenda uma coisa. Cantar em hebraico tem mais poder para a sua vida espiritual. Vem! Cante e vá passar toda a sua situação de cansaço, de ansiedade, falta de fé. Tudo se resolve quando você se lembra que o amor leal de Deus preserva a sua vida nas lutas que você enfrenta. E para a gente fechar, eu quero ler apenas o texto de Miquéias 7, versículo 18. Miquéias. Profeta Miquias, capítulo 7, versículo 18. Esse texto é muito interessante porque a resposta que eu tenho que dar a Deus para o amor leal dele, revelado a mim de modo prático, concreto, é também uma resposta concreta. Eu preciso louvar ao Senhor e agradecê-lo por esse amor leal e depositar completamente. A minha confiança e dependência no amor leal de Deus pela minha história, pela minha vida, pela minha igreja também. E para fechar, Miquel 7, 18, diz o seguinte: Quem é semelhante a ti, ó Deus, que perdoas a iniquidade e te esqueces da transgressão, o remanescente da tua herança? O Senhor não retém a sua ira para sempre, porque tem prazer na sua misericórdia, porque tem prazer no seu amor leal. O amor leal de Deus na vida de cada um de nós traz prazer ao coração do próprio Deus. E nós, quando somos alvos desse amor leal, nós só podemos agradecê-lo. Servi-lo com o coração aberto. também entregar a ele toda a nossa vida. Com consistência. Com amor leal. Em resposta ao amor leal de Deus para mim. E o Senhor vai continuar caminhando comigo. Até que o um dia eu chegue a Jerusalém Celestial. E não, não será mais ele que estará comigo. Mas serei eu que estarei, estarei com ele. Por toda a a eternidade... que Deus nos abençoe... que o amor leal de Deus permaneça sobre esta igreja... na nova etapa... no novo lugar geográfico... Que essa igreja vai estar... vai se instalar... para abençoar muitas vidas... no um novo bairro... que essa igreja vai se instalar... que Deus nos abençoe... em nome do Senhor Jesus... prepare-se para uma jornada única e transformadora... nas 346 páginas deste livro emocionante... Davidson Binion, mergulha nas profundezas do Salmo 91, revelando segredos escondidos na língua original hebraica, palavra por palavra, versículo por versículo, com uma linguagem simples e conteúdo profundo. Este livro é a chave para a compreensão de uma proteção divina extraordinária. Descubra como aplicar essas revelações originais à sua vida. Davidson Binion, autor reconhecido, editora contextualizar. Uma obra que irá transformar sua jornada espiritual. Proteção Divina no Curso da Vida. Revelações Originais do Salmo 91. Disponível agora. Não perca a oportunidade de ter esta revelação em suas mãos. Uma jornada espiritual que irá transformar sua vida. Adquira agora. Davidson binion Editora Contextualizar. Seja abençoado pelo Salmo 91. Adquira o seu hoje mesmo.